muitos pontos à Escola Desportiva de Viana. Vamos ver se será suficiente para ultrapassar. 7 pontos de diferença. Mas para a série número 2, pista 1 do Separalgés e da Fundo, Francisca Ferreira. Na pista 2, de Lousã, natação FAPEL, Camila Rebelo. Na pista número 3, do Porto, Leonor Soares. Na pista número 4, do Sporting, Maria Moura. Na pista 5, do Benfica, Letícia André. Na pista número 6, do Fluvial Portuense, Isabel Pego. Na pista número 7, do Ginásio de Vila Real, Ana Margarida Guedes. E na pista número 8, do Sporting Clube Braga, Gabriela Marques. Esta é uma prova onde o protagonismo irá para as equipas que têm sido menos protagonistas, ou que não são protagonistas na luta pelo título. Já vimos o Colégio Efanor com a Mariana Cunha a nadar em 58-48. Agora temos aqui a Camila Rebelo e também a Ana Margarida Guedes. Entre o Sporting e Benfica, aqui duas nadadoras, em teoria, muito equilibradas. Maria Moura vai substituir a Leonor Catalão, que era quem estava prevista a nadar esta prova dos 100 Mariposa. E também a Letícia André. Quem nadou na estafeta os 100 Mariposa foi a Lia Lima, pelo Benfica. Nadou bem para 1-1. Se a Letícia André nadou os 200 Mariposa, também nadou muito bem, 2-19. Então, quem leva a melhor? Ainda não temos a classificação atualizada com os 50 costas. Estarão muito próximas as equipas da frente. O Porto aqui com uma nadadora júnior de primeiro ano, a Leonor Soares. Aí está a Ana Guedes a sair na frente, logo seguida da Camila Rebelo. Mas muita vantagem para a Ana Guedes. Tirar em 26.98, mais rápido do que há pouco a Mariana Cunha. Vamos ver se a Ana Guedes não chega ela ao recorde da Mariana Cunha. Depois de termos um 58-48, seria surpreendente se a Mariana Cunha não vencesse com este tempo, mas a Ana Guedes está a fazer uma grande prova. Já ficou muito próxima nos 50, fez também uma excelente prova de 200 ao nadar em 2.14. Não é nem de perto nem de longe a sua especialidade, os 200 metros. Vamos ver o tempo, 55, 56, 57... Já não dá para o recorde e fica na segunda posição com 58-64. Vitória nesta série para o Ginásio de Vila Real. O segundo lugar, Camila Rebelo, 1.00.79. Terceiro lugar para a Letícia André, que o Benfica a levar a melhor sobre o Sporting. 1.2.45 para a Letícia André, 1.2.82 para a Maria Moura. Continuam pegadas as equipas do Sporting e do Benfica. Quinto lugar nesta série para a Francisca Ferreira, do Algés. 1.4.35, depois Leonor Soares do Porto, Isabel Peco do Fluvial Portuense, Braga com a Gabriela Marques em 1.6.82.